Oi, gente, eu sou a Mai. Aqui um pouco para vocês de como ficou a pescaria. Eu queria ter conseguido achar uma piscina para colocar esses peixinhos, mas foi meio em cima da hora, então eu fiz com a bacia do meu tio mesmo. E eu montei aí para os meus primos e eu tentarmos pegar os peixes depois. Aqui tá a mesa já pronta, mas eu já mostrei para vocês ontem. E Marie? Marie? Dá oi pro vlog, filha. Aqui tem uns poucos balões sobreviventes que não voaram lá pra garagem.